gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Para quem não me conhece, eu me chamo Raquel e no vídeo de hoje você aprenderá de forma simples e prática a como baixar e instalar o aplicativo iFood Benefícios no celular. E antes de começar esse vídeo, eu já te convido a se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar o sininho de notificação também. Então vamos para mais um vídeo. Bom, pessoal, para a gente iniciar aqui, nós vamos estar entrando no nosso aplicativo Play Store. É esse aplicativo que está aqui na minha área de trabalho. Vou movimentar aqui para vocês verem. Você vai entrar no aplicativo e vai digitar aqui na aba de pesquisa iFood Benefícios. Ó, tá aqui, apareceu. É esse aplicativo aqui mesmo, tá? Ele é do iFood mesmo, oficial do iFood. Ele tem essa carinha aqui pra gente poder reconhecê-lo melhor. Esse aplicativo aqui é para você que tem empresa, né? Gostaria de adquirir um benefício para os seus colaboradores, tá? Porque você consegue estar pedindo um cartão benefício, né? Cartão alimentação, vale refeição. Vem um cartão da empresa iFood. Aqui o seu cliente, né, o seu colaborador, ele vai poder estar modificando, né, se ele quer alimentação, refeição. Ele consegue estar ali modificando esses valores para o que ele desejar. Aqui ele consegue estar fazendo compras pelo aplicativo também, compras de mercado ou alimentos, né, comidas. Aqui mostra, né, tem a maior cobertura do Brasil para o seu vale refeição alimentação, por QR Code também, tá? Que é uma opção muito boa para você que tem empresa e gostaria de adquirir um produto bom, né, para os seus colaboradores, tá? A avaliação desse aplicativo, ele está em 4,8 estrelas. A classificação dele é livre e tem mais de 500 mil downloads. Vamos ver aqui no sobre este aplicativo, tem algumas informações, né? Que você consegue controlar o seu saldo, usar da melhor maneira. Consegue dividir o seu saldo, né, entre vale alimentação e vale refeição. Vamos estar aqui instalando esse aplicativo para a gente conhecer ele por dentro. Você vai clicar aqui em instalar. Instalei, foi bem rapidinho como vocês viram. Agora nós vamos aqui em abrir. Hoje apareceu aqui, né, seus benefícios do seu jeito. Dá para usar seu saldo direto no iFood ou no cartão, né? Usa onde quiser, com muita facilidade. Agora vamos começar. É que você teria que acessar a sua conta, né? Aí no caso, como refere-se ali à sua empresa que contratou esse serviço, possivelmente você tem um cadastro, né? Ali você vai estar entrando aqui para registrar, né, o seu acesso. Você vai colocar seus dados, seu CPF, nome, RG, telefone de contato e você já vai conseguir estar acessando o aplicativo e vendo ali o seu saldo do seu vale alimentação, vale refeição. Consegue modificar, como eu falei para vocês, né? Consegue colocar uma certa quantidade para uma certa quantidade para outro, tá? Aí fica ao seu critério. Então, para você aí que é colaborador e achou interessante esse aplicativo, conversa aí com seu patrão, dá ideia para ele conhecer também, porque vale a pena você adquirir. É só benefício para você colaborador, tá bom? Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Trouxe aqui esse aplicativo diferenciado para vocês conhecerem. Lembrando que você pode deixar sugestões de vídeos e melhorias aí nos comentários. E não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar o sininho de notificação para você ficar por dentro de todos os vídeos do canal. E obrigada por assistir esse vídeo e até a próxima!